Amigos da TBN, o seu canal de notícias, nós estamos neste momento acompanhando a entrega de mais uma TV que é sorteada pela concessionária Águas de Buritis. Hoje é sexta-feira, como já é de costume, a última sexta-feira foi entregue do mês, uma TV ao primeiro ganhador. Naquela ocasião foi o Flávio, também do Setor 2. E hoje, sexta-feira, última sexta-feira do mês de outubro, está sendo entregue pela concessionária Águas de Buritis, Abraão, esta TV, uma TV Toshiba, 40 polegadas, que foi sorteada hoje direto lá no escritório da concessionária Águas de Buritis, que é responsável pelo fornecimento da água tratada aqui em Buritis. Então, Abraão, a pessoa ganhadora dessa televisão, que foi sorteada hoje de manhã lá no escritório da concessionária, é a mãe da Ironi. Essa água está cadastrada no nome dela, mas quem utiliza, quem usufrui do serviço é a Ironi. Portanto, nós estamos aqui entregando, juntamente com a concessionária Águas do Xingu, aqui em Buritis, a Água de Buritis, estamos entregando para a ganhadora esta linda televisão. Quando o rapaz me ligou, eu sinceramente pensei mesmo que fosse uma visita de rotina, né, nas casas, para verificar algumas situações com relação ao uso da água. E não imaginava. Inclusive, ouvindo o seu programa, eu ouvi falar no nome da minha mãe, mas eu também não associei essa informação que pudesse ser a minha mãe. E não imaginava. Para mim, realmente foi uma surpresa. Agradeço, né, primeiramente a Deus e depois a equipe, o pessoal que representa a Água de Buritis em Buritis, que realmente é um avanço para Buritis, para a população. Isso é muito interessante e eu quero deixar na minha fala um incentivo para que toda a população comece a, de fato, aderir, a ligar nas suas residências a água tratada. Eu acredito que o caminho é esse, realmente, e a gente não tem para onde fugir. Hoje nós sabemos que como é a Água de Buritis, né? Água de Buritis totalmente contaminada. Então, realmente a população precisa aderir. E é um grande investimento que foi feito na cidade, no município. Então agora é a população mesmo fazer essa adesão e começar a usar. Então, para você que é usuário, fique ligadinho, fique em dias, conecte a água. Se você não é uma pessoa que já é usuário, você que está nos assistindo, conecte. E para você que já está conectado, é só ficar na expectativa. Talvez você receberá a nossa visita no final do mês com a TV dessa, 40 polegadas. TBN, o seu canal de notícias.